O festival movimentou a área de vivência da Faculdade Santa Terezinha por um conjunto de estações que apresentavam deliciosos pratos destinados aos alunos e ao público convidado. Não esperava que fosse tanta gente, tanto prestígio, tanto do pessoal da faculdade como o pessoal de fora também veio. E para mim é uma excelente tirada, assim, como profissional, como experiência de movimento, de fluxo, de lidar com muito movimento, muita gente. Essas estações, ou ilhas expositoras de pratos, somaram um total de 9, nos quais os responsáveis apresentaram a elaboração de cardápios, que formaram filas em cada uma delas. O festival já está na sua segunda edição e conta com a participação de alunos do curso de gastronomia do primeiro e segundo período, que botaram em prática o que aprenderam em sala de aula, apresentando pratos de sabores da culinária brasileira. Culinária essa que é fruto de uma mistura de ingredientes europeus, indígenas e africanos, onde muitos dos componentes das receitas e técnicas de preparo são de origem indígena, tendo sofrido modificações por parte dos portugueses e dos escravos oriundos da África, que faziam adaptações dos seus pratos típicos, substituindo os ingredientes que faltassem por correspondentes locais, os quais foram apresentados na faculdade pelos alunos do curso de Tecnologia em Gastronomia. O objetivo do evento foi colocar em prática o aprendizado, desenvolvendo todo o seu potencial criativo. O festival é uma forma de nós tangibilizarmos, materializarmos na prática o que eles vêm aprendendo nas aulas teóricas e nas aulas práticas. Então existe aqui um time de professores que está responsável por isso, né? Onde está à frente a professora, a coordenadora do curso, a professora Tereza, o professor Alan Patrício, e nós estamos também contribuindo junto com os demais professores para ajudá-los a ter uma visão prática deste mercado. Outra finalidade foi realizar uma degustação de pratos idealizados e confeccionados pelos alunos, como o nhoque de banana, apresentado pela nutricionista e aluna do curso, Isla Tamires dos Santos Gomes. Essa feira, a gente trouxe alguns elementos da cozinha brasileira. Então as equipes foram divididas, né? A nossa equipe ficou com a banana. Então o que é interessante é porque existem vários pratos que a gente pode utilizar a banana. Não somente aqueles que a gente já conhece, como doce de banana, né? Então a gente, como a gente fez o nhoque de banana da terra, ao molho ragu. Então fica bem interessante, porque fica o doce com o salgado, então fica bem interessante. Então o legal da teoria com a prática é isso, é dar valor ao elemento da nossa cozinha, e assim a gente pode fazer vários outros pratos. Então esse que é o bom da prática, né? Então isso que é o bom da gastronomia, porque ele nos dá esse leque de diversidade nos pratos. E a procura no festival pelo prato, foi boa? Foi sim, graças a Deus, foi muito boa. Hoje tem frutas na feira, luz das estrelas e frutos do mar. Hoje tem meninos nas ruas, os verdureiros começam a gritar camarão, sururu, pimenta e limão, farinha da cheiro verde, quem vai levar pescada... O advogado, empresário e acadêmico do curso, José Luiz Camargo, apresentou o feijão tropeiro, um prato histórico que nasceu a partir dos tropeiros, condutor de tropas que viajava em moares pelas estradas entre regiões de produção e os centros consumidores no Brasil a partir do século XVII. Muito importante. Hoje, por exemplo, nós estamos apresentando aqui um prato típico brasileiro, feijão tropeiro, um prato que é uma tendência para a região de Minas Gerais, Goiás, São Paulo, um prato histórico que é desde o século XVII que ele existe, em que quando os tropeiros levavam os seus alimentos pelas estradas, levando suas mercadorias, e preferiam levar ao seu alimento mais seco. Dessa forma surgiu o feijão tropeiro, esse prato que nós estamos preparando aqui, que ele leva linguiça, leva carne, leva farinha, ovos. Então é um prato muito substancial do ponto de vista nutritivo. É um prato que ele se mantém conservado por vários dias, não precisa de geladeira. É um prato muito apreciado, inclusive é um prato muito saboroso. Foram muitos os pratos expostos para degustação. O de hambúrguer chamou a atenção dos jovens, que formava a fila à espera para serem servidos. Mas hoje tem caranguejo com arroz de puxar.
O curso é uma oportunidade para o empresário do segmento de gastronomia aumentar o seu faturamento através do aprendizado e aperfeiçoamento que, casado com o Festival de Gastronomia, mostra a habilidade que cada aluno possui. Assim afirma a aluna e empresária Edjane, proprietária do Aventura Rural. Como aluna, como empresária, a gente está vindo para adquirir conhecimentos, para botar em prática o nosso ambiente e também retribuir com as pessoas que ainda não são empreendedores. E a gente está aqui para isso, para fazer aquela troca de informações. E a feira está sendo bem satisfatória. A gente fica feliz com a recepção e o sucesso que está sendo a feira, e a gente espera que dos próximos eventos você esteja aqui com a gente. Um abraço. Além da degustação, os pratos foram avaliados por uma bancada de professores do curso. Assim afirma a coordenadora do curso de gastronomia, Tereza Medeiros. E aqui, com relação à avaliação, né, os professores avaliadores estão degustando de cada prato que foi servido na feira e darão uma nota para a equipe do produto que foi apresentado. Então, eles estão aqui no momento exato, né, da nota aqui na nossa faculdade. A gente está trabalhando de uma forma mais lúdica. Nós estamos oferecendo o que ele aprende em sala de aula e para demonstrar, né, nas práticas, mas também, ao mesmo tempo, a gente está querendo incentivá-los para o momento certo. Então, acho que é um incentivo e eles se demonstraram bastante interesse, né? E a gente está muito feliz com a feira, bem satisfeito mesmo. Os critérios para a avaliação dos pratos foram a apresentação estética dos componentes da equipe, a apresentação das preparações para o consumidor, sabor das preparações apresentadas, aroma das preparações apresentadas, apresentação visual das preparações, textura e harmonia das preparações e a criatividade na demonstração das preparações. A nossa feira, segunda-feira gastronômica, ela tem o intuito de avaliar os nossos alunos por um conjunto de critérios, onde os alunos, eles são avaliados pelos critérios de apresentação, de harmonia de um prato, também de apresentação de sabor, de textura. É um conjunto para que ele possa, quando for ao mercado de trabalho, colocar isso em prática. Ver a textura de um alimento, a harmonização, o ambiente. Então, todos esses critérios, os nossos alunos estão sendo avaliados para que os pratos possam ter a apresentação, possam ter textura e tudo que eles aprenderam na faculdade, eles colocaram em prática nessa feira. O segundo festival gastronômico buscou expor, através da degustação, a qualidade com que os alunos do curso de tecnologia em gastronomia apresentam seus perfis profissionais e como estão se preparando para ingressar na arte de cozinhar.